Fala rapaziada, tudo bem com vocês? Meu nome é Mano, esse é meu vídeo, mas eu vou no vídeo de hoje eu vou reagir ao rap do Eren, parte 2, 7 minutos também. Bora reagir comigo? Os ingressos pra turnê dos 7 minutos acabaram. Se você não quer ouvir isso, corre, porque o primeiro show esgotou em 3 dias. É o primeiro link na descrição. Às vezes eu sinto que ainda sou o mesmo menino que observa o céu, sonhando com o mundo lá de fora. E quanto tempo mais as pessoas do lugar onde eu nasci, onde eu cresci, vão viver com medo de sair como pássaros numa gaiola. Bastou apenas um toque na sua mão pra que eu tivesse a visão de tudo que se foi eu queria ser e das coisas horríveis que eu teria que fazer. Já é tarde demais pra eu pedir perdão, e mesmo se não seria justo. Me diga do que vale o perdão pra alguém que vai destruir o mundo. Crescia pela liberdade, algo que eu nunca tive. E se a gente matar os inimigos do outro lado do mar, será que finalmente nós seremos livres? Digo porque minha mãe teve que morrer. Qual o motivo? Qualquer um pode ser, Deus ou o diabo. Basta que o mundo acredite em mim. Escute quem não quer ser livre, então me escute bem, me casa. Sempre desprezei e odiei você, porque você não passa de uma escrava. E a mim, você não pode contra mim. Nasceu um fraco e vai morrer assim. 2000 anos de sofrimento eu vou pôr um fim. Então vai, levanta daí. Esqueceu o que veio fazer aqui. Veio vingar sua irmã devorada por cachorro, sendo e avançando mesmo depois de morto. E sinto muito que mas seu irmão te enganou. E o mundo de fora dessa ilha vai conhecer o terror. Olharem pra cima e verem o titã fundador. Caia cada uma das muralhas, que os titãs comecem a marchar pra esmagar cada canto do mundo fora dessa ilha, até que lá fora não exista mais vida. Não deixo que roubem minha liberdade. Eu quem roubo a liberdade dos outros, então vou esmagar esse mundo todo ao som do sol. Irem desaparecer tudo e todos, pessoas e animais e sons. Sim, eu me tornei o demônio. Não deixo que roubem minha liberdade. Eu quem roubo a liberdade dos outros, então vou esmagar esse mundo todo ao som do sol. Tatakai, isso não é só sobre mim, é sobre mim também. Tatakai, esmagar eles todos, eles que não sobra ninguém. Tatakai, agora de ser livre e eu nascer de um mundo novo. Tatakai, ao som do sol. Os marlianos e pros outros povos dos reinos humanos, o que o ódio, o preconceito, o gosto ao longo dos anos. Foi isso que ele fez. São demônios pra devolver o ódio pra vocês. Cortar esse mal pela porra da raiz. Todos que eu amo finalmente vão ser livres. Todas eu quanto eu vou matar. E até de demais pra resolver. Vou continuar avançando
um titã, né? Eu gostei bastante do rap, né? Achei meio, assim, assustador. Eu sei, gente, parece bobo, mas eu acho meio pesadinho, assim, assustador. Como que eu vou explicar? Pode ser um vídeo de terror, mas não. Pesadinho, assim, sabe? Terrorzinho. Mas aqui dá pra assistir, que é leve, que não tem muito sangue, assim. Não sei, eu tive essa sensação, tá? Eu não sei como vocês se sentem ouvindo. Mas eu gostei bastante. Como eu disse, eu tô doida pra assistir. Eu vou passar as frente, eu vou assistir esse Instituto do Jujutsu porque é de terror. Acho que é Jujutsu, né? Não sei. Eu não sei, é que me chamou bastante atenção esse negócio de ter monstros altos, nossa, que mata as pessoas. Eu gosto bastante de filmes de terror, coisas de terror. Eu sou bem medrosa, mas eu amo. Quem aqui também ama? Comentei aí que eu sou apaixonada por esse terror, sério, muito. Inclusive até jogos mortais eu gosto. Mas é isso, gente. Eu ficando aqui. Compartilha pra chegar a mais pessoas. Já deixa seu like. Se você que tá assistindo aí, caiu de paraquedas, não for inscrito, se inscreva aí, ajuda esse criador de conteúdo. Vamos todo mundo se apoiar aqui, gente. Vamos virar um grupinho, família das Amandinhas. Tá bom? É isso, eu tava falando. Beijo.